Gente, eu acho que não é só minha curiosidade, mas também curiosidade de muitas pessoas que falam português, saber como é que as pessoas que não falam português nos ouvem. Como é que o português soa para essas pessoas que não falam português? E no vídeo de hoje é isso que a gente vai ver. Se vocês gostarem desse vídeo, vocês já sabem, deixem o like, se inscrevam no canal, ativem o sino das notificações para receber todos os nossos próximos vídeos e fazer parte dessa incrível família, dessa linda família. E sem mais enrolação, vamos logo ao vídeo. Cabeleireiros. Cabeleireiros. Ok, good. Da casa 나 칸. something something. Something. 아니요? 저희도 진짜. 잘 모르겠습니다. 네. 옛날에는 스페인어랑 포르투기스랑 그 포르투갈어가 똑같은 언어라고 생각했었던 것 같아요. 어릴 때. 저도 그렇게 생각했어요. 한국은 Ah, ela tentou falar, ela estava a dizer que o português e o espanhol têm a mesma origem, né? O latim. 제일 있는 것 같아요. Yeah, I think Korean's really hard. Vamos ver. Agora vai começar. Largar de mão. 어? 엄마. Largar de mão. Ah, tá bom, tá a ver, tipo, todos são com os ouvidos fechados. A primeira pessoa vai falar uma palavra em português e vamos ver como é que essa palavra vai chegar até a última pessoa. Muito legal, sério, muito legal essa ideia. 라가 하지 뭘? 어? Eu já tá distorcido logo no primeiro. Imaginem só no último. E, gente, se vocês querem assistir esse vídeo sem nenhum tipo de pausa, sem nenhum tipo de corte, o link desse vídeo original vai estar aí na descrição. 잠깐만. 어? 다시 한번. Largar de mão. 라가 하지 뭘. 잠깐만. 일단 라가 하지 뭘? 라가시멀? 라가 하지 뭘. 라가시멀. 라가시멀. 어? 비슷했던 것 같아요. 형 맞는 것 같아요, 형. 라가시멀. Meu, 라가시멀. 라가슈퍼? 라가시멀. meu, incrível. 라가시멀. Sorry, não. A palavra é largar de mão. E, gente, já está totalmente distorcido. Ainda não chegou nem no quarto aí. I'm sorry, I don't know it. Georgian, my native language. One more time. What did I say? I forget what I said. Ele esqueceu. 라가슈퍼. Ai, One more time, one more time. 라가슈퍼. Largaspal. 라가슈퍼. meu, mãos já estão no pau, mano. Que isso? Largaspal. Yeah. Okay. 미안해. Largaspal. 이게 욕 아니에요? Can you say one more time? Largaspal. larga a. Can you say one more time? Oh, I have to think. Oh my god. Larga a something, but I don't know what that something is. Larga a. That's what I told me. Ah! Eu jogo futebol. Largar de mão pra eu jogo futebol. Que isso, cara? Bro, you were so convinced. Largar de mão. larga de mão. É, larga de mão. larga Yeah. de mão. 와, 도저히 따라할 수가 없겠는데요, 진짜? 제 생각에는요, 딱 여기가 막혔던 것 같아요. 아유, 제가 봤을 땐 저랑 혜준이를 바꾸면 더 완벽할 수 있을 것 같습니다. 자신 있어요. 네. 그럴까? 오케이. Yeah. Agora trocaram de lugar. Vamos ver se melhora alguma coisa. 오케이. 파이팅! 화이팅! Segundo. Esqueci de amarrar meus sapatos. Yeah. Mas também é nível 2, né? Tem que aumentar um pouco a dificuldade. Esqueci de amarrar meus sapatos. SKC, 메자바하.
Ai, não, mano. Esqueci De amarrar de amarrar meus sapatos. meus sapatos. Escavates. Yeah, good, good, Ixi, good. meu Deus. Esqueci. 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 일단 들어봐. esqueci. 야마하. esqueci 야마하. Estapatos. Estapatos. 잠깐. Estapatos. Estapatos. 다시. 마지막. esqueci. 야마하. 야마하. 그냥 야마하 해. 야마하. esqueci. 야마하. Estapatos. É. esqueci. Até aí tá mais ou menos, vamos ver. Yamaha. Sabado. 뭐였지? esqueci. Yamaha. Estabadusi. esqueci. Yamaha. Estabadusi. Oh, yes. Okay. Vamos ver se a última vai conseguir. Eu esqueci, Yamaha estava dos. 이거 포르투갈어. I guess. Yamaha estava dos. I don't know. Esqueci, Yamaha estava dos. Esqueci. Yamaha estava dos. Vamos ver, eu acho que a última vai conseguir adivinhar essa palavra. É adivinhar mesmo, né? Porque eu compreender eu acho que vai ser difícil. Ela vai tentar adivinhar mesmo. Esqueci. Yamaha. Escobatos. Eu esqueci de amarrar os sapatos. Ih, conseguiu! Exatamente. I don't even know anymore. Esqueci. Yamaha. I'm just looking at his reaction. He's like, Yeah, go. You can do it. You can do it. eu esqueci de amarrar. O cadarço, right? No? Like, esqueci de amarrar meus sapatos. I just forgot a word. It's fine. Yeah, but it was good. This one. Yeah, It's pelo so menos funny esse how foi, they. realmente, esse foi bem melhor do que o primeiro, porque ela até conseguiu adivinhar a palavra. Quer dizer, a frase, né? Cause like I'm from Rio, so like I have a Rio de Janeiro accent. So when I speak something, they always try to like speak with my accent. So it's super cute. I like it. It's good. Can we know what does it mean? I forgot to tie my shoes, but I just in Portuguese you don't have to say mine, so I just say I forgot to tie the shoes. So how was it? Again. Eu esqueci de amarrar meus sapatos. So it's like 5 words and I've just received 3. What did you say? Ouviram? Ela disse que são cerca de 5 palavras e ela só recebeu 3. Só recebeu 3 palavras do cara, mano. Ai. 근데 진짜 그 뭐지? 처음보다 훨씬 네. 안 돼. 진짜요. 발전했어 우리. 바꾸자 여기랑. 아. Querem trocar também. 진짜 재밌다. 여기까지 잘 갔는데 여기 망가질 것 같아. This one is so hard. Even for me. Okay. Minha avó e meu avô são cabeleiros. Yeah. Excuse me. Minha avó Minha avó e meu avô e são meu avô cabeleireiros. Yeah, esse realmente é o nível 3, porque, meu amigo, cabeleireiros vai criar uma guerra terrível. I can't even remember. Oh, it's even hard for me. Okay. Minha voz e minha voz são Cabeleireiros. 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 Okay, good. Minha voz,
It's too long. Yeah, it's Okay. Alright. 오케이. Let's go. 파이팅. It's too long. 이명복. 이명복. 왜? 미냐고, 이미냐고. I can't remember like 이명복. 이명복. 네. 가만히 불러주세요. 카메라 보시 볼래래? 사? 카우사사. 사카우. 카사. something? Yeah. 카. Esse realmente não vai chegar até o final. Eu acho que a última moça não vai conseguir adivinhar esse aí. Like something. 카스. 카스. Yeah. something? Yeah. 아미냐고, 사, 카스. 카스. Yeah. 오케이. You got it. You got it. You got it. Okay. I only have damaged like sentence. Okay. I didn't couldn't bring the whole Okay. sentence. 미냐복, 아미냐복, 자카스 and something. 아미냐고. 미냐복, 아미냐복, 자카스 and something. 자카스. And something. And something. Okay. 아미냐고. 미냐고. 자카스 something. Yeah. Okay. I'm scared. 어떡해요. Okay. Okay. 아미냐고. 아미냐보. 아미냐고. 아미냐보. 다카스. 나카즈. something something. 잘 몰랐어요. 아. 잊어버렸어요. 아. 아미냐고. 아미냐고. 아미냐보. 다카스. 카즈. something something. something. 아미냐보. 마지막 단어 잘 몰랐어요. 예. 아미냐보. 아미냐고. 다카스. something something. I'm depressed. 아미냐보. 나카즈. something something. Sabe? Minha avó. Aham. 나카즈. Yeah, aqui. Not me. Do you remember He the forgot sound? the last I mean, Todos se culpando aí de quem foi que esqueceu a última palavra. a minha avó, na casa. 이거 어떻게 돼요, 마지막에? 네. 저도 몰랐어요. 마지막. 마지막만 이거만 하면 되는데. 아, minha avó. A minha avó. A minha avó vem na minha casa. no. Vem. Não, eu não te mostrei. A minha avó. A minha avó cozinha na minha casa. Não. Minha avó e meu avô são cabeleireiros. That's like 500,000 words. Like. But it's even really hard for me to say that because at the first I said like Cabeleireiros. cabeleireiros, but it's like cabeleireiros. This 가벨레로 word, 단어가 어려워요. 우리한테도 어려워. 가벨레로. 하지만 말했잖아. That's what he delivered. My grandparents. Where's my phone? My grandparents are like work in a hair salon. So my grandparents are a hairdresser. But it's not grandparents, it's my Yeah, it's my grandfather. grandfather and grandmother. Yeah. Yeah. 아. That's 3 words, and what we heard was like 500 words. And it's really similar. Avó and avô. They just Yeah. send the like the accent. That's why it was similar in the beginning. Yeah, I said avó two and things. Avor. Yeah, okay. 근데 보통 한국 사람들이 아버라는 발음이 되게 어렵게 하는데 되게 잘했어요. 네, 진짜 아버? 잘했어요. 아버. 그 V가 잘 안 되니까. 아. 근데 진짜 잘했어요. 아버. 제일 큰 감정은 답답하다. 맞아요. 어우 답답해. Vamos ver, será que dá tempo de mais uma palavra? Duvido, mano. Não sei. 그리고 뭔가 기억력이 이렇게 안 좋을 수도 있구나. 압박감을 느낄 때. 나 스스로를. 일단 너무 어려웠어요. 푸드걸 완전 처음 그 말 해보는 거 완전 처음이어가지고 좀 네.
일단은 너무 재밌었는데 그만큼 너무 어려웠습니다. 저한테는. Like everyone did a good job, honestly. I think it was good because all those sentences they were all with a lot of like words we only have in Portuguese. Like for example, like this type of sound. I know it's hard for foreigners. Like, Yeah, Portuguese really sounds like a cat meowing at all times. Like meow, meow. Ai, meu Deus. Ela dizendo aí que o português soa como se fosse uma língua dos gatos. Tem muito au, né? No final. I know how hard it is. Everyone Coração. good job. That's what I heard when you guys were talking to me. I just hear like meow, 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 meow. Ai. So, if we could try a different language, which language would we try next? Serbian. Georgian. Georgian, I would never like get it right. It's so hard. Like, nope. Chegou no final, não tem mais tempo para uma outra frase. Eu acho que eles tinham que ter começado com uma palavra, tipo, uma palavra simples, daí iam para uma palavra difícil de se pronunciar, daí iam para uma frase e aí a outra. Mas o vídeo foi muito legal mesmo. Espero que vocês também tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações para receber todos os nossos próximos vídeos. E até o próximo vídeo. E deixem também sugestões de vídeo aí nos comentários. E até o próximo vídeo. Fui!